Gente, hoje é noite de São João, vamos dar fogueira, né, vovó? Da mãe dele, tá na hora que ela morreu, foi ontem. Aí tem a sua mãe, eu já tá atendendo já, acho que eu preciso fazer meus dentes, eu não tô aguentando. Não é teu pai, tu se lembra daquela Oi, que teu pai gente. tinha uns araminhos aqui, meu. Teu pai só tinha 3. Não vai subir não. 4 dentes. Chorar. Ah, Aí eu fui encontrar ela, né? vovó! Aí ela apontando o dedo, mamãe, cuida. Apontando pra ela. Está em meu... Porque tá gravando. Diga aí, hashtag sai pela fogueira? Sai pela fogueira? Eu me narrei todo dia. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui a fogueira. Dá pra ver? Dá pra ver? Dá, né? Aqui, ó. Ó, é aqui, ó. A muriçoca tá arrombando aqui. Ó, finalizou o cabelo de manhã. Tá bonito, não tá? Já tá de noite já. Aí eu já me arrumei já. Já corri meus cabelos. E eu vou com essa roupa aqui, ó. E não é a blusa do Atacadão, viu? É outra, é que é parecida. E com essa calça aqui e meu sapato. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a fogueira ali. A fogueira. Ou pula ou não pulo? Todo mundo tá arrumado pra ir lá pra boca, não, pra lá. Aí, ó, as bombas. Tem 2 apitos gaiados. Tem 2 caixinhas de traque-salão. Ó. E tem chuvinha também. Tem. Aí, ó, tem as dois cores de chuva. É negócio aí. Um monte, acho que tem. 1, 2, 3. Tem 12. Aí tem as grondonas. Ó, isso aqui é maior. Isso aqui dura mais. Também tem a bomba. A bomba tem umas aqui, ó. Tem essa daqui, ó. A mãe não quis comprar a bomba batom. O povo aí já estão soltando um monte de bomba. E eu vou soltar a minha. Olha que massa esses óculos. É mentira, viu? Tô de 3 meses. Gente, eu não tenho muita coisa pra gravar, não. Eu tô toda acabada, nós estamos indo pra casa. É meia-noite agora. Alumínio, menina? Meia-noite e 12. É meia-noite e nós estamos indo pra casa. Eu tô toda acabada. Amanhã tem que acordar. Amanhã tem que acordar às 5 horas. Não, 6 horas. Pra ir pra escola fazer prova, né? É isso aí, galera.